Peninfarina, Batista, Targa América e Rimac Nevera R. Então são duas derivações de um mesmo carro, né? A Rimac é uma empresa croata e a Peninfarina é uma empresa italiana, né? Então talvez da maneira de tentar entender seria talvez pensar na Lamborghini Huracan e no Audi R8, né? Apesar de serem a Audi é dona da Lamborghini, quem é dona da Audi é a Volkswagen, né? Mas seriam primos. Então é o mesmo carro, mesmo chassi plataforma. Muda, muda o design do carro, né? E, mas essencialmente é o mesmo carro. Até falam que a Pininfarina é um coach build, né? Seria de produção artesanal, né? Pininfarina, ela tem a, algumas versões: ela tem a aniversário, ela tem a reversário e ela tem a Nino Farina, né? A Rimac, pelo que eu me lembro, ela só tem o 15th Anniversary, né? Aniversário de 15 anos. No caso era da marca. É, eu acho que é isso só. E agora as duas estão indo para derivações diferentes. Né? então a Pininfarina indo para uma versão conversível e, uma, e a Rimac indo para a versão semipista né? então falar primeiro Pininfarina é, Batista Targa América, pelo próprio nome, na verdade não é conversível, ele é targa né? então eles até falam isso, que é o primeiro, está escrito isso no press release, é o primeiro hipercarro, first hyper, electric hypercar né? primeiro hipercarro elétrico coach build, né? produzido artesanalmente né? então agora na sua versão conversível, e eu, eu fui olhar né, para ver o que, que eles estavam falando, ler press release sempre que eu faço e e uma das coisas é que eles pegaram como inspiração a Ferrari Testa Rossa Spider de 1986, né? Foi um modelo especialmente criado o Giovanni Anieri, né? Para quem não conhece, foi o presidente da Fiat... Acho que nessa época da Testa Roça, não me estava fazendo 20 anos que ele estava na presença da FIAT e criaram esse modelo especial para ele, né? E a testa roça conversível não foi um modelo de produção. Na verdade, produzido pela Ferrari foi só um só, é um one-off, só existe essa unidade. Existem outras cores e outras versões da testa roça conversível, mas são tudo aftermarket, tá? Produzido pela Ferrari foi só essa, né? Para quem não lembra, o Giovanni Anieri, ele teve esse modelo, eu não sei se ela já era assim. Mas teve um modelo muito famoso que ficou, foi aquela F40 Valeu, não sei se vocês lembram. Ela não tinha embreagem e ela tinha um câmbio sequencial do Lancia Delta Integrale, né? Porque o Giovanni Nieri tinha sofrido um acidente, eu não sei se foi de carro, um capotamento, não sei o que, que ele perdeu a força na perna esquerda. Então ele não conseguiria dirigir, por exemplo, a F-40, né? Que é uma embreagem mais dura, carro praticamente carro de pista, né? Então tiraram lá, fizeram um negócio especial para ele. E Acaba sendo a mesma, algo parecido com a Testa Roça, uma edição especial para ele aí. É a versão conversível, então, da, da base, né? Então a diferença. Que é engraçado, tipo, além de não ter o teto, o carro ele tem um porta-charuto. Isso é o grande diferencial: que você pode levar até três. Aí fala assim, acomoda até. É muito engraçado ter um, acomoda até três charutos no carro, né? Então o carro leva duas pessoas mais três charutos ali, né? Então é uma caixa ali de alumínio com vidro feito sob medida. Ele é retroiluminado e iluminado e combina as cores ali correspondente aos cinco modos de condução que tem o carro, né? Ele vai mudando as cores lá dentro, né? Então ele tem. O modo calma, que seria verde, o modo pura, que é o Icônica Blue, o Enérgica, que é o modo a cor laranja, Furiosa Vermelho, e o Careteri, que é o amarelo, né? A cor do carro por fora é esse sil é, Silver Argento Liquid Gloss. Foi apresentado agora em Monterrey junto com o Nevera R, né? E é o mesmo padrão, tá? São quatro motores um em cada roda lá, torque vector e tal, tá? total de 1.926 cavalos e 238,6 kg de torque 0 a 100 em menos de 2 segundos e máxima de 300 km por hora. Nossa, diminuiu bastante o... a velocidade final, porque a... a do Pininfarina Batista ele não vai tanto quanto o Nevera, né? Mas ainda vai a 350 por hora, né? E eu acho o carro belíssimo, né? Só que agora a versão conversiva só até a só, né? Até 300 mas é considerável a diferença, né? É muito bonito o carro, né, meu putz grilo? Eu acho o Pininfarina os dois eu acho bonito, mas o Pininfarina é mais bonito, né? E o Rimac Nevera R, né? De novo, lendo o press release, eles falam que eles consideram o Nevera como um Hyper GT, né? O Hyper GT. É um Hyper Car também, eles também falam Hyper Car, Electric Hyper Car, né? De produção. Foi o primeiro Electric Hyper de produção, que ele entrou em linha antes do Pininfarina Batista, né? O Nevera é Hyper GT, mas esse carro aqui, o R, eles chamam de Hyper Sports Car. Então, a ideia é que ele garante seja espaçoso, confortável e vai equilibrar ali entre é que é que o Matt fala assim, que ele queria muito pegar esse powertrain e ver o máximo que ele consegue tirar, né, principalmente com que esse carro comportamento em curva. Então ele alivia o carro, né? Então ele acaba sendo confortável, espaçoso, emocionante, Acessível e capaz de fazer curvas insanas, né? Então a ideia é ser mais rápido, mais focado, né? Então ele tem um pacote aerodinâmico agressivo aí que inclui um difusor novo, aumento da do downforce em 15% e eficiência aerodinâmica em 10%. Pneus Michelin Pilot Sport Cup 2 diminui a saída de frente ali do carro em 10%, aumentou a aceleração lateral em 5%. E no circuito de Nardo, né? Aquele do, do Handling lá. Ele abaixou o tempo em 3,8 segundos. Nova geração do All-Wheel Torque Vector, né? o torque entre as rodas, bateria de 108 kWh, voltada para desempenho é uma bateria um pouco diferente. Freio de carbono e cerâmica, mais avançados até que existem, eles chamam de Evil 2. O carro é mais forte agora, 2.136 cavalos, não tem um torque informado, 0 a 100 em 1,81, 0 a 200 em 4,38. 0 a 300 em 8.66. você tem uma ideia, de 100 a 200, ele faz em 2.46 segundos. Cara, você tá a 100 por hora. para chegar a 200, você demora 2.46 segundos. É meio que assim, ó. Sai agora. Chegou agora a 300. Tipo, de 200 a 300. Como é que pode, velho? uma insanidade, né? Tipo assim. Eu não. Tem coisas que eu não consigo imaginar. Andar em carros muito fortes pra tipo tentar na SF90. Cara, eu sei que é possível, mas. Tipo, é mais forte que aquilo? Nossa Senhora, né? E a máxima do carro aqui é 412. Enquanto pensa na versão conversível lá da Pininfarina, é 300, aqui é 412, né? Então ah, acaba sendo a versão mais extrema aí. Tem uma cor aí nova, né? Esse de apresentar é o um Nebula Green. Ah, esqueci de falar, o zero é em 8,23 segundos. Meu Deus, o quarto de é 8,23. E vão ser só 40 unidades, né? Então é isso. É Um semi-pista e um conversível. Não sei se a Pininfarina vai ter uma versão dessa também, assim, sem em pista. Nem a impressão é que as empresas vão ser vão para cada lugar, mas eu não duvido também que tem um Rimac conversível, né? Os dois eu vi apresentaram em Monterrey, Monterrey Car Week, né? Em Pebble Beach. Beleza? Então é isso aí. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei. Inscreva-se no canal. Qual que você prefere aí dos dois? E me chama mais atenção o rimac, porque é o extremo do extremo do extremo, né? De beleza, eu prefiro o um Pininfarina. Mas se fosse para ter o Pininfarina, eu preferia a versão cupê mesmo. É, não faço muita questão do conversível, ainda mais porque, puta, não fumo. E eu prefiro o carro cupê. Então eu não vou precisar de charuto e eu vou ter mais velocidade final, tipo isso, né? Beleza, mas o Nevera com certeza deve ser uma insanidade. UR, imagina? Tipo, o que deve fazer de curva, meu Deus. Um abraço a todos, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu!